Salve, Mai. Beleza, mano? E aí, tranquilidade, mano? Esperando meu contrato. É aí sim, fião. É. Só os brabo. Só os brabo. Casinha do Taquistão perdida aqui no final do mapa. Mas daqui a pouco os caras já mandam o contrato, já era também, né, velho? Já tá estrampando praticamente, feio. Na descida ele não corre, ó.
mapa é bonito pra caramba, olha, velho.
É normal, né, mano? É só porque eu quero passar por aqui. Eu não queria nem passar aqui, mas eu vi uma área militar ali. Área militar não, é lugar para cortar. Tem um bunker ali. Eu falei, deixa eu dar uma olhada, né? Um bunker não, aquele bagulho na beira da estrada ali. Tinha uma tundra aqui, vou levar. Eu não quero nem passar por aí. Eu vim aqui só pra passar naquele bunker ali que tá cheio de zumbi. Falei, não vai dar pra passar stealth não. Bastante munição, falei, vai meter bala, filho. Cara, eu não achei uma KM. Eu achei o ursinho da Coca-Cola meio aí. Ursinho polar. Eu tô indo ali na. Deixa eu ver se é por aqui por baixo. Tô indo ali na lojinha. Começar por ali. Se achasse um carro aqui, né? Eu acho um hunt, desculpe aqui. Ó, uma carabine 98, 762 por 54. Ai, ai. Aí, lascou. Tundra.
Pior que ela nem. Tô com uma tenda de carro aqui. Se eu dropasse a tenda, dava pra levar ela. Essa mochila, velho. Pego esse, põe esse capacete aqui. Levar uma cabine. Só isso, né? Com certeza passou gente aqui, porque aquela bota que eu peguei ali tá molhada. Pegar a costa ali.
essa zona tóxica. Cinco minutos para restartar.
Thank you.
Então é você, o Michel Michael Phelps. Tô na zona PVP, mano. Vim aqui no L-Crash. Pô, só porcaria, veio uma pistola. Pente de Scar. Não veio uma arma, velho. Esse é o bichão, hein? Conhecendo a zona PVP, né, mano? Aí, achei essa Junker AKM. Uma carabina 98, um colete. Um poncho pra pôr no colete. Aquele poncho de granada. Nada demais, mano. Agora eu vou ali na lojinha. Ele mostrando o Airfield lá. O que que você achou, mano? Não achei tudo isso não, viu, cara? Sei que os caras iam, né, fazer a modificação, mas... Não achei tudo isso não, man. Vou ver o lugar mais curto pra atravessar. Tô aqui. Nada demais além dos airdrops. É, a única coisa só, meu. Que de resto, vou falar pra você, não... Esperava mais pelo tanto que os caras falou, pá, né? Bicho aqui é vim de helicóptero. Olha lá aí. Pausa. Mata o zumbi. Sobe no helicóptero. Lutia. Vaza. Vai logo, logo você tá aí no PCzão. Fica mais fácil. Se eu tô indo pro lugar certo. Vou ter que pegar mais pra esquerda ali. Saindo da zona de guerra.
Tomara que venda essa cara aqui, alguma coisa, velho.
torcer minha sopa, velho. Isso aí. Tava torcendo minha sopa. Deixa eu ver se essa mira dá não. Deixa eu tirar essa aqui. Hunting Bolt M5. Diferença desse pra esse, qual que é melhor? A diferença é que esse aqui tem uma. Mais um bagulho pra atravessar ainda. Caramba, meu irmão. Mais um bagulho pra atravessar mesmo. Um pedacinho pequeno. Tomara que venda os negócios da MMG aí, né? Aqueles poncho do colete. O cinto.
pra fazer uma fogueirinha ali pra se esquentar, né? Ali, a gente volta aqui. Que ele vende lá para liberar espaço. Tirando que esse cara vende só comida nessa lojinha, velho. Só comida, man. Nada de bom. Que pernada à toa. Literalmente. Que pernada à toa.
É, vou ter que dar deslogado aí, man. Quero ver se eu consigo voltar. Minha esposa tá com dor. Tamo junto aí, man. Beleza. Suave, mano. Valeu aí, man. Tá acompanhando a live aí. Falou. Valeu.